Um dos acompanhamentos que vamos fazer é a batata assada, em espiral, neste caso usando um espeto que vamos atravessar de um lado ao outro da batata. Tem que se fazer isto com cuidado, ir rodando o espeto para garantir que a batata não abra ao meio. Para que a batata cozinhe mais depressa, vamos agora cortar uma espiral em torno dela, sempre junto ao espeto que fizemos. Vamos continuando sempre um bocadinho abaixo do corte anterior. E sempre com a faca ao longo da batata e a tocar no pau, porque senão depois não conseguimos abri-la. Chegamos ao fim. Agora a batata em princípio há de abrir e queremos afastar agora as várias, chamemos-lhe rodelas, umas das outras, quer para cozinhar mais depressa, quer para o tempero entrar mais facilmente. O tempero é ao vosso gosto, neste caso vamos colocar sal, tentar que ele entre aqui para os buracos que nós criamos quando estivermos a fazer a espiral. E vamos também colocar alho em pó. Novamente tentar que ele entre para dentro do que fizemos. E a batata agora vai para a fogueira, tal como o peixe e tal como o frango. Bem, agora temos aqui outro acompanhamento, que vai ser a batata, e que vamos cortá-la, vamos ter tipo uma espetada, cortá-la às rodelas, e vamos intercalar com bacon e com pimento, e depois pôr um pouco de sal e alho em pó. Portanto, vamos cortar aqui na nossa bancada a batata às rodelas. Se cortarmos muito fino, o que pode acontecer é que queima muito rápido e não dá tempo para os outros, como o bacon, de assar. Portanto, a grossura é assim, mais ou menos da grossura de um dedo mindinho. Portanto, cortar aqui também o bacon também tem que ser grosso para quando colocarmos aqui no espeto ele não rasgar. E este já é um acompanhamento já bastante valente, que já é quase uma refeição por si só. Batata, bacon e pimentos. Ok? Bem, então vou começar a pôr isto bastante mais fino. Ok? Começar com uma rodela. Agora vou cortar os meus pimentos em quadrados. Pimento, agora acho que é esta a rodela. Isto agora é montar a batata tipo puzzle. Bacon, e acho que agora vem esta. Pimento, agora vem esta.
bacon. Esta ao contrário. Acho que notei bem aqui o puzzle. E por fim, para fechar, tem aqui mais. Não vale a pena estar a apertar muito, deixar algum espaço e ter quase uma refeição, pelo menos é acompanhamento para 2 pessoas. Pronto, e agora posso fazer mais espetos com o material que tenho aqui. Vou pôr um pouco de sal. Isto depois o sal também ao rodar vai caindo na fogueira e neste caso mais em pó e vai ficar um espetáculo. Bem, temos aqui mais 2 acompanhamentos para a nossa refeição sem utensílios de cozinha. Temos aqui os cogumelos, portanto aqui é atravessar os cogumelos e colocá-los tipo marshmallows no nosso espeto. Eu estou a traçar na diagonal para não partir o talo do cogumelo. Vou até um bocadinho mais aqui abaixo. Ok? Eles depois aqui temperam-se no fim. Aqui temos batata doce. A batata doce é só colocar na brasa e quando ela ficar queimada, ela tem que ficar toda preta, quer dizer que ela vai cozer por dentro, porque, ou seja, ela vai ficar toda carbonizada por fora, mas por dentro ela vai estar boa. Portanto, vou já colocá-la aqui na brasa. Ok? E aqui o meu espeto eu vou juntar aqui ao nosso suporte, onde tem o nosso peixe, o nosso frango e as batatas. E agora é só esperar. O último acompanhamento que vamos fazer é, neste caso, uma maçaroca de milho também na fogueira, utilizando um espeto. Vamos tentar espetar ao longo da maçaroca, também rodando como foi na batata para não estragar a maçaroca. O interior da maçaroca é um bocadinho rígido, é possível que não dê para passar até ao outro lado, mas não faz mal desde que ele fique bem seguro. Agora é só colocar sal. E, à semelhança do que fizemos até agora, colocar aqui no nosso apoio